Muito obrigado por você ter chegado até esse vídeo. Se você chegou até aqui, parabéns, porque você deve estar interessado em melhorar a sua saúde com sucos, shakes, vitaminas. E para isso eu tenho uma novidade para você. Para você melhorar a sua saúde, vou apresentar a você o liquidificador industrial alta rotação de 2 litros da JL Colombo. Esse liquidificador tem copo de aço inox. Ele tem 18.000, tem um motor com 18.000 RPM de rotação. A frequência dele é 60 Hz. Ele pesa apenas 2,8 kg. A potência nominal dele é 360 watts e a potência máxima é 800 watts. Potência nominal é quando você liga o aparelho. E quando ele começa a trabalhar, ele começa a 360 watts. E quando ele atinge o pico máximo de operação, ele alcança 800 watts. Com isso você vai poder fazer vitaminas, shakes para você, para sua família. Então o que você precisa fazer agora para você garantir a qualidade de vida, sua qualidade de vida e a qualidade de vida de sua família, é clicar no botão verde, aqui ó, logo acima, botão verde, para você garantir a sua saúde e a saúde de sua família. Valeu, um abraço e até mais.